movimento, preciso olhar o atleta ou não? Está tudo ok? Isso que falta é equidade de mundo. Sem proteção não consegue mudar. Quero agradecer aos nossos campeões aqui que estão conosco na federação, ele e também o Cornelius do UFC, eles que estão conosco também na federação. Vamos retomar esse combate na mesma posição, acima do mundo. Thank you.